Max Cavaleira e Jairo Guedes, juntos depois de tanto tempo. Como tá sendo aí o reencontro? Parece dois. Que a gente tá tocando junto, né? Beleza. Vai, cara, bom pra caralho, né? A gente se vê o quê? A última vez que eu vi o Max foi na Eslovênia, em 2005, e antes disso foi em 96, em Nova York, na gravação do Roots. Ah, é. Puta, mó data, é. Legal pra caralho, assim. E, Max, como que e tá eu vou sendo... conhecendo os filhos dele, assim, a cada geração. Assim. E como tá sendo a sensação de rever o Jairo aí depois de 7 anos, né? A última vez foi em 2005. Foi. Como que tá sendo aí a sensação de reencontrar? Foi fácil de reconhecer, né? Foi o mais alto. Saiu mais do, magro. Saí do carro, o cara mais alto do hotel. Né? O Jairo tá ali, ó. Mas eu vi um documentário, Ruídos, né, de Minas. Chegou lá? Acho que chama. Doido. Eu peguei no YouTube lá. Uhum. Eu vi você falando que a gente ia no... Saborear? Não, que a gente ia na Cidade Nova pra catar mulher, mas ninguém pegava porra nenhuma. Ficava só na caça, né? Isso. Então falou isso aí, eu achei essa parte bem legal no documentário. E foi legal ver ele também. E, pô, muito legal, né, tá aqui em BH depois de tanto tempo. Pois é, isso era inclusive uma pergunta que eu ia fazer pra você. Tipo, tinha muito tempo, né? Acho que a última apresentação do Sepultura foi em 1994. Então, tá esse tempo todo sem vir a Belo Horizonte. Qual foi o impacto de chegar na cidade e esse tempo todo depois? Bom, pra mim foi bem legal que eu tô com meu filho, né? O Igor. O Zion não veio, né? O Zion ficou lá. Mas o Igor tá aqui. Nunca tinha vindo. E nunca tinha vindo. E sempre me pergunta, sempre queria saber de onde que eu sou, né? Então foi legal no avião, eu sentei do lado dele, aí mostrei, né, passando fazenda, né? Antes de chegar em BH, tem cheio de campo, bastante fazenda, bastante parte verde, né? E aí eu falei com ele que mais tarde a gente vai na casa das primas, das tias da gente, e vou passar na rua Dores Indaiá, onde que tinha começou, casa, né? O bagulho, a história inteira. Aí até saí do carro, tirei uma foto lá com ele. É um prédio, né? Pequeno. É, mudou até, tá diferente a frente agora. É. E depois eu fui lá na minha tia, visitei, tô chegando agora de lá. Foi bem legal. Acharam até um fã, né? Tava na rua, meu tio trouxe um fã que chegou chorando dentro da casa, assim, ó. Não, sério, o cara chorando mesmo. Tremendo, assim. Eu falei, que é isso? Como é que você, onde você arrumou esse cara? Foi na rua e achou um fã. Mas foi bem legal que é trazer o Igor aqui. E a expectativa tá bem jóia pro show. A gente tocou no Circo Voador ontem. Foi pauleira. Foi massa. Foi legal pra caralho. E vamos detonar hoje à noite. Vai ser bem legal. E fala um pouco também, um pouco mais, essa expectativa de estar se apresentando em Belo Horizonte depois de tanto tempo, né? A última vez que você se apresentou foi com Sepultura, teve esse intervalo longo de tempo e agora você está voltando com um novo projeto, né? Novo entre aspas, mas com o Cavaleira Conspiracy. Que é uma banda paralela, né? Que é... Meio que não é até minha banda principal, que eu faço mais coisa com o Soulfly, né? Mas o Cavaleira é legal por isso também, porque é... A gente faz poucas coisas, mas o que é feito pelo coração. Eu e o Igor, a gente montou essa banda com essa ideia de se divertir de novo. Vamos deixar o estresse de lado e tudo que era negativo na época, até do Sepultura, vamos deixar isso de lado, vamos tentar fazer uma banda que a gente se diverte, a gente vê um e o outro. E toca, faz som junto, né? Continua fazendo e toca as coisas velhas também, que é legal, que a molecada adora. E a gente gosta de tocar também. Então o Cavaleira vai nessa praça, assim, fazendo coisas devagar. Tem até o terceiro disco que eu vou começar a trabalhar, que ano que vem vou começar a fazer os riffs, vou mandar pro Igor. E tô pensando talvez até gravar no Brasil, que acho que até saiu matéria aqui. Hoje, no estado de Minas, que se talvez saia pensando até gravar Nas Nuvens, que é onde a gente gravou Beneath the Remains, que é um estúdio bem legal no Rio. Então são planos já, meio já pro futuro, vai tentar fazer. Pegando um gancho que a gente tá falando do Cavaleiro Conspiracy, você citou o Soulfly, e os novos projetos, aí o Jairo também pode falar, os projetos que vocês estão planejando para executar no futuro. O que vocês estão separando para o pessoal que acompanha a carreira dos dois, que o pessoal pode ficar na expectativa?
Que bom, eu particularmente estou tocando só com a minha banda tributo, né, cara, de Metallica. E a gente ficou feliz pra caralho por causa de ter sido eleito no Met Club, né, de Estados Unidos, entre as 5 melhores covers de Metallica do mundo. E tá super legal, super gostoso e tudo. E cara, assim, a gente, na verdade, as pessoas perguntam muito isso pra mim, né, cara? A gente nunca conversou, assim, sobre tocar junto de novo, né? Assim, já rolou umas conversas muito paralelas, assim, mas a gente mesmo nunca conversou muito sobre isso. Eu brinco, cara, pra caralho, eu brinco com o Igor, eu brinquei esses dias hoje com o Igor. Hoje vai rolar uma jama, não fala com ninguém. Segredo, hein, segredo. Cara, segredo. É. Tá gravando? Projeto com os caras, a gente nunca conversou sobre isso, a gente tem muito respeito, né? Eu costumo dizer isso, e muitas pessoas me falam isso. Eu tenho um grande amigo, que é o Pepeu, né? Que, assim, eu não vi o Rogério, assim, há 20 anos, e toda vez que eu encontro com ele, a gente sente que tem uma amizade, que tem amor e que tem respeito pra caramba e tudo. E a mesma coisa com os caras, sempre, sabe? Eu respeito muito todos eles, eles me respeitam. A gente pode ficar 20, 30 anos sem se ver, mas quando encontra, tem esse respeito, tem esse amor, que é antigo mesmo. Eu tenho isso com o Andrés, ele tem comigo também, com todos do Sepultura. Não sou muito amigo do Derek, particular, né, não tenho intimidade e tudo, muito menos com o Batera Novo, mas com o Paulo, o Andrés e o Igor e o Marcos, sempre tive muito, muito respeito por eles e eles por mim também. Bom, bacana. Então, Max, então a gente pode esperar em breve aí um novo disco do Cavaleiro Conspiracy e o Soulfly. Como que tá? O Soulfly agora tem a turnê americana em fevereiro, que é já fevereiro e março, que é Estados Unidos e Canadá, que continua uma turnê que começou esse ano, que chama Maximum Cavalera, e que é só banda que tem relação com Cavalera, que é o Lori Kong, que é dos meus filhos, do Zion e Igor, e a banda do Rich, que é o Insight, que ele canta, que tá legal, que tá fazendo o segundo CD, e o Soulfly. Mas o legal dessa turnê é que o Zion vai tocar bateria, que o baterista que a gente fez do disco não deu certo, não rolou legal, acabou desencarnando, e peguei, o Zion tá tocando pra caralho, ele é bom pra caralho, ele é, mesmo. Ele é fera, desde que era molequinho, já batucava em tudo, já em panela. Parece muito com o Igor até. Eu sempre falei isso. Começou igual, né? É, era em panela, almofada. O jeito que o Igor começava, tocava em tudo, assim, talvez parava, né? Com os pés assim, né? Tava sempre praticando, né? É. Então o Zion da mesma maneira. Então ele vai fazer essa turnê com a gente. Aí depois disso tem um projeto que eu tô fazendo com o vocalista do Dillinger Escape Plan e o baixista do Mastodon, que vai ser um projeto meio... A ideia é meio Neo Bomb, que eu fiz o Neo Bomb em 95, que eu achei legal pra caralho. Foi point blank, né? A gente fez o disco e muita gente pirou no lance, achou legal pra caralho, meio hardcore, metal, industrial, meio misturado. Então, mas o lance legal desse projeto é que vai ter três vocalistas, que é eu, o Greg e o Troy, do Mastodon. O Greg é o do... Dillinger Escape Plan, né? Que é amigo meu, que ele gravou comigo no Soulfly, Rise of the Fallen. Fica uma música do caralho, a gente começou uma amizade, ele começou a me pentelhar pra fazer o projeto. Eu nem queria fazer, né? Eu já tava com muito já. Já tenho o Cavalera, o Soulfly, né? Mas ele me ligava todo dia, vamos fazer, cara, vamos fazer o Neo Bomb parte 2. É, pode me chamar de Alex, se quiser, né? Aí me pentelhou tanto. Ah, isso é uma dica boa pra quem quiser montar projeto com você, é só pentelhar. Me pentelha que aí eu acabo... Adiciona no Facebook lá, mensagem, né? Toda hora, né? Vamos montar a banda. Me encheu tanto o saco, até eu falei, ah, então vamos fazer o bagulho. Aí
O baterista é o Dave do Mars Volta, que é um animal, que eu até queria que ele tocasse com o Soulfly até. Mas ele é muito, ele faz mais coisa de estúdio, né? Um baterista, sim. Muito bom. Você tem uma relação também com o Dave Grohl, né? O Dave Grohl, ele fez o... Probot, né? É o prefácio do... Acho do livro. Do livro, é. Não é isso? Como é que é a sua relação com o Dave Grohl? É legal. Ele fez o Probot, né? Que é o... meio que o projeto dele, que ele convidou... Que a ideia que é... excelente, assim, ó. Eu queria ter tido essa ideia antes dele. Que é gravar com os vocalistas preferidos de metal do Dave Grohl. É o Leme, né? Que é, o Dave Grohl, cada música no estilo daquele cara, né? Também. O Dave Grohl é metaleiro mesmo. Ele tocava no Nirvana, mas ele era metaleiro. Ele ia no show do Sepultura direto em Seattle. Sempre foi. Até na semana que o Kurt morreu, ele tava lá no show, ele tocou lá. Deixou uma notinha lá no ônibus lá. Tava aqui, pá, essa semana que o Kurt morreu, quis dar um alô pra vocês. E então quando eu comecei a trabalhar no livro, até pensei em convidar ele para fazer a introdução do livro, que ele é fã pra caramba, né? E é uma pessoa muito conhecida e tudo. E ele é legal pra caramba, é um cara legal também. Então, rolou esse lance com ele, né? Bacana. É, voltando aqui pro Cavaleiro, vocês já lançaram dois álbuns, né? Um em 2008 e um no ano passado. Como é que foi a receptividade da galera quando ouviu o primeiro trabalho do Igor e Max juntos depois de muito tempo? Como é que foi a repercussão? Eu acho que foi legal. É, pra mim, o que vale mais é a galera, os fãs, né? Mais do que tudo. Então, mas apesar de que, pela crítica, se for disso, foi muito bem elogiado. A maioria da crítica gostou bastante do Inflicted. E pra mim, a prova de fogo é ao vivo, né? Que você toca e o pessoal canta o bagulho. E agora eu tô vendo nesses shows todo mundo cantando as coisas. Sanctuary, Warlord, Killing Inside, que dá pra pôr junto com as músicas do Sepultura e fica competindo, né? Então, é legal que não fica aquele lance que toca a música do Sepultura, toca do Cavaleiro, fica pra baixo. Fica meio igual até, com a galera cantando. E pra mim isso aí é a prova que foi, o trabalho foi aceito pelos fãs, né? Que é o mais importante pra mim, né? A molecada curtiu o som que eu faço, né? E igual eu falei, o Cavaleiro nasceu dessa ideia minha e do Igor de fazer um projeto sem estresse, pra gente se divertir tocando música de novo. É meio com a ideia de fazer a música igual a gente começou a fazer, que era eu e o Igor na época, que a gente não sabia tocar, mas que era divertido. Você fazia barulho assim, né? Não saía desgraceira, né? Ruim pra caralho. Mas ficar feliz, né? É. Tá legal. Pra gente tá pô, gravar tá isso. Igual Metallica, mas não tava, né? Tava ruim pra caralho. E tinha até o gato que tocava o baixo, que fazia o baixo de Pink Floyd. A gente tocava porrada. Botava o ouvido na caixa do gato. Tava tudo. Só jazz. Só rolava jazz no baixo do cara, velho. É isso que embolava, né? Bom, pra finalizar, eu queria que vocês dois mandassem uma mensagem pra galera que vai assistir essa entrevista no Sou BH, no blog do Jairo, nas redes sociais, aí pedir pra vocês mandar uma mensagem pra galera que acompanha vocês já há um bom tempo, já desde quando Sepultura foi formado, e com esse passar dos anos. Então, podem ficar à vontade pra mandar uma mensagem pra galera. Tá, vou mandar uma bem mineira. Aí sou uai. Continuo falando bem mineiro, comi bastante pão de queijo hoje, mate couro. Doce de leite? É, mate couro, doce de leite. Mas um grande abraço pra todo mundo aí. Bom, cara. Bom pra caramba ver Jairão aqui. Muito legal. O que eu tenho pra falar é, moçada, sabe, respeitem as ideias diferentes, respeitam. Eu tenho visto muito no metal acontecer coisas que eu não gosto que aconteçam nas diferentes etnias, nas diferentes religiões e tudo, e o pessoal do metal às vezes começa a fazer alguma coisa. O pessoal, mais assim, pouca gente, mas rola muito isso, né? Eu tenho ouvido muito isso, Soulfly não tem nada a ver com Sepultura, se o Cavaleiro não parece Sepultura antiga, não sei o que, quer dizer, são coisas novas, inéditas, ninguém para no tempo, então respeitem todas as bandas, respeitem quem está fazendo o seu trabalho, vá no show, compareça e
e esquece essas comparações idiotas, assim, sabe? É isso. Bem falado, bem falado. Fechou, gente. Paulo, obrigado, cara. Muito obrigado. Obrigado mesmo. Prazer.